Montoeira, de Gladstone Alice, editora Talp. Contemplado no edital Movimenta Cultura do Fundo Municipal de Incentivo à Cultura de Contagem. Prefeitura de Contagem, trabalho todo dia. Antes de mais nada, tudo o que se poderia ser é o que há. Não me desculpo pelo que falta, embora falte e eu o saiba. O futuro do subjuntivo existe ainda menos do que outros futuros próximos, de presentes ou pretéritos, preteridos ou pretensamente prósperos. Artifícios da inteligência já nos poupam de pensar agora, e fora do pensamento não somos mais do que o carbono do que já era, mais petróleo para a atmosfera do amanhã. Contudo, ainda cheio de assins assados, apresento neste instante um novo livro de poemas, e não há nada mais antigo. Para o que serve isto? Outro mais ou menos? Desde sempre os áureos tempos, desde antes de buscar-se ouro em lamas, muito antes de atirarem-nos a lama em cima a troco de ouros e outros minerais tão valiosos, a resposta óbvia e mesmo assim misteriosa: para nada. Nada é vital para seres humanos. Não o brilho do metal ou a velocidade da comunicação disruptiva. Nada disso havia e já existiam gentes. E desde que se sabe disso, as vemos envoltas em poemas, canções, pinturas e outros nadas, todas essas coisas algumas desvalidas que se jogam fora aos montes hoje em dia. Assim, entenda essa atitude e não tenha compaixão. Não existe ex-poeta. Poeta não é hobby, muito menos profissão, nem sequer um afazer. É maldição. Quem nasce com a marca de besta dentro da testa não se livra nunca disso. E compartilha, por não ter o que fazer. Como faço aqui. Cabeça dura só pode ter quem cultiva a sua bem acima do pescoço, roendo o osso. Portanto, não há nada de novo debaixo desse sol escaldante do fim dos tempos, nada que é tão velho e crônico quanto a insistência, mais antigo que a educação dos bons modos, que a acumulação dos dinheiros, que a sinalização dos caminhos com avisos e plaqueios para que os próximos encontrem nesses vestígios os riscos de um andar mais navegável. Nada que é o mesmo que amor, nome mais conhecido de um nada gracioso entre tantos menos compreensíveis. Repitamos então, juntos para iniciar. Nada é vital para seres humanos, idiota. Pré-fácil. Paia, palheiro, paioso, palha, palhaço, palha de aço, pai de aço, pedaço, paieiro, palha, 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 palhaçaria, paia, paiante, pai-ante, pãe, antes, palha, paira, paíra, pia, palha, paiense, pense, palha, palhures, paionde, palha, palha, palhoça, palhurça, palhares, pilhares, paienta, lenta, palha, calha, cangalha, palha, palhuda, muda, palhinha, moda, palhoda, foda, pulha, paia, saia, palha, para praia, pra lá, ia, fria, palha, espraia, espalha, espunha, unha, espulha, espelhe, espelha, ela, palha, pelo, elo, palha, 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 alho, espelho, meio, peio, paia, palha, malha, malha, falha, fagulha, tulha, entulha, entua, rua, embrulha, palha, paia, aia, alfaia, gaia, alfa, fã, imã, irmã, rima, migalha, palha, calhar, calar, alá, quilha, pilha, milha, Santa Cecília, ilha, ralha, amealha, rulha, pula, para, paralela, palha, sarapalha, serrapilheira, serapilhéria, pilheira, eira, nembeira, palheira, leira, monturo, moleira, montoeira, meira, meia telha, pira, pirralha, palha, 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 palhe, damapada, dada, peia, teia, aparelha, orelha a orelha, achincalha, caolha, coala, pala, propala, opala, opa, pera lá,
palha, palhário, palhame, palhaço, palhagem, agem, palhamento, parlamentem, parlamento, ímpar, acho paia, palhário, palha abecedário, FGH, palha, JK, para, L, E, me, I, nió, bio, para, quê? A não ser. De unhas cravadas num sopro, eu fui. A faca só cabo nos dentes, me armei. A sorte o aceite de amparo entreguei. Na casa de acasos e avessos, morei. G, o métrico. Quadrados me circulam, me circundam, me circuncidam. Finjo. Retângulos me enquadram, me emolduram, penso. Amor, culpa, desejo, um triângulo pavoroso. Paralelo à grama, o plano. Paralelo ao topo do arranha-céu, o conluio. Paralelo o céu arranhado, Deus sabe de si, de só Deus sabe o que. A vida vem sobre um trapézio, de base cônica, vida sem base cômica, num mundo de plano esférico. Eu, esférico, meu lugar no mundo espera pelo aceno agudo da morte, já que a vida, sua consorte, não chegou um dia. Má equilibrista bêbada, ante a plateia inteira, circo armado, despencou, sumiço, buracou, no fundo mais poço que o mundo esconde. Fiquei só, com 12 ângulos, seus 4 vértices afiados, culminâncias de 4 extremos idênticos, idênticas faces opostas. Não sei que reta meta eleger, produto de minhas próprias operações, que não se deve equacionar se veja só o denominador comum. Tendo a régua e o compasso, desgraço em terra, quedo. Gabriel, às ordens. Minas, Gerais, Campos, Gerais, Campos, minados. Mináguas, miláguas, miléguas, submergidas, inframarinas, malignas. Famílias, e barro, escarro, carretas e pontes, e rios e peixes, e diques se tratam. Tudo quanto gente. Aviso importante. Versos sob o risco de barragem. João. Pra subir na vida, João morreu de correr numa escada sem corrimão nem topo. Sonolência me embala o dia de sol quente, me embala a gente pra presente, me prende a pedra no pacote, com laço e fita cor da morte, e singra o mar. Então, sim, quando é estouro que se dá, a boiada, massa, monte, montoeira em movimento, compactada parede semovente, que se mexe e arrasta e mata e machuca e pisoteia. Bloco não se parte ante o peão ou qualquer outro que se impõe à frente. Antes parte-o, ele ou qualquer outra gente, e tudo quanto cai em seu caminho vira piso, repisada repastagem, desbastada paisagem, que se forma, se deforma, sob a uníssona movência, em mus, murros, urros e berros. Erra o que se achar capaz, por estratégia ou força ou mágica, de pará-la, desviá-la um triz que seja, manejar a eloquência monossilábica, ainda que uma ou outra res dali resolva desgarrar, considere extraviar. Não há o considerar, só explodir, seguir, guiar a si no rumo do marchar, atropelar, ser inteiramente um peso sobre a terra que sacuda ante o trotar troante.
Mesmo que o desfiladeiro se apresente ante, por destino certo e próximo, desatino, mesmo que esta hipotética infeliz res, irrequieta, inquietante, e umas duas, outras três andantes, até possam pressentir maldades, não interessam pós-sentimentalismos, contradiurnos e contraditórios, ao influxo, que não haviam quando o rompante se rompeu, conjunto, corrompido, abarrotado, arrotos e garrotes. Não serei eu, elas ou você, ou o peão solo em seu chapéu envelhecido, a embargar ou pelo menos refrear o bovino tempo de tombar. Apertadas, estreitadas, de cabeças a chocarem-se, com os chifres a lhes protegerem ou interferirem. Indivíduos nunca houve, apenas carne. Agora, elevada à musculatura e fúria, na performance que em nada se parece com uma dança. Mais uma doença, muito menos uma encenação, mas real e perigoso, o coro descontente e retumbante, que nos vem, que nos vem, que nos vem, que nos vem em cima e saia logo do caminho, se segure numa rama das beiradas, numa pedra entre as mais firmes, que o tropel segue a cegar-se para em frente destruir-se em um tombo gigantesco, garganta de terra enorme apenas lá, ali, parada e enormemente aberta, jacaré gigante da boca seca, desperta em sua imóvel expectativa, passiva, entretanto dura e final, descomunal, proporção do que se esboça e ganha corpo já em bloco, e vem os corpos, paralícia encaminhando, previsível e inevitável, no caminho rumo, revirada, vejam só, em volta, desistente, uma das reses entre aquelas, como que só por quer ela, renegada, sem esforços para o abismo nem com força para juízos, desintenta, vai virada nos avessos, de rabo cabeça posta, assim prostrada, fastio de fasto, carregada como peça pela mera correnteza, rara e presa, de patas suspensas ali rente ao chão e de cabeça pensa, aérea, sobre dorsos com cupins, filés, picanhas e cabeças rebaixadas, sobre as nuvens, meditante num instante, sem contribuir nem resistir, a res nuncia, única, sem par, corpo erguido e carregado, olhos altos parecendo acompanharem o balé alheio, lá de um delicado caule quase inteiro que, despetalado, com suas últimas manchinhas folhas por um fio restantes brancas no fiapo verde, sustentado em dança etérea, graciosa e acrobática, pelo próprio lufo mesmo que emerge da turba multa, sem cair, singeleza de se ver sem pés no chão, muito mais do que parece além da compactação dos couros, de consortes desafortunadas, porém firmes, já no limiar do fiasco, vai até que... O ignoto! O ignóbil! O ignominioso! Poeta! Cuspa no chão em seguida a pronúncia, virando o rosto sobre o ombro esquerdo e limpando a boca com o antebraço direito, cuja mão deve permanecer fechada. Punho cerrado contra o mal. Por fim, bata 7 vezes com este mesmo punho no peito, em sinal de contrição. Elevando a mão esquerda, espalmada, e os olhos às alturas de onde Deus nos observa e guarda. Feche então os olhos e ajoelhe-se em penitência, implorando pela misericórdia divina, em razão de pensamentos lhe ocorrerem. Soneto. Não inventaram o armamento que nesse momento me reverta em favorito à vitória na peleja contra o espelho. Não inventaram um guindaste, manivela mastro ou haste, que levante meu moral, que levante-me da cama. Não inventaram um poema que explique qualquer coisa
que resolva algum problema, que encerre qualquer causa, que minore algum dilema. Escrever é só uma pausa. Cusparada. Ele cuspiu no chão. Não com o visgo previsível que qualquer boca produz, e a terra bebe e se deleita, porque dela é o leite, o pus e nós e toda secreção. Ele cuspiu com a mão, com a força e a perícia do polegar opositor, com a cólera e cobiça do córtex cerebral, a farsa e o estilete, o corte periodontal e o fogo, fogaréus e mesmos, tantos quantos nunca o céu se vira entre assim envolto. Ele cuspiu no chão e atirou-se sobre o parto, a esfregar nariz e queixo, e mais a língua e também o olho esquerdo, em terra cusparada no afã de apacentar-se, ao lodo entre frêmitos e vômitos. Mas só tarde, quando chegou. E veio o vírus nos virar o vento. Eu que já vinha meio avoado, me vi de volta ao ovo, chocando a vinda de um viver que nunca vi. Eu já ia te amar quando acabou a luz, que você não produz. Porque não me via, estava na cara, porque não me vinha, estava na cara, sabido de cor. Anjo, na escadaria da igreja, esperava os crentes fora, uma vez que não podia entrar. Me estendeu a mão vazia e com um dedo me apontou, um resto de asa arrancada às brutas num churrasco. O anjo não falava, apenas via e transpirava, uma espécie sua de lamento, luz para as gentes de outros planos, sem dessas contas a pagar somadas de medidores. Eu trouxe o anjo para casa, lhe dei feijão com angu, fiz ele esperar e fui para a firma, 8 horas todo dia, mais as extras 2 pausas e deslocamentos 15 horas longe, como é o costume. Ele entendeu perfeitamente. Era um anjo, que outro modo. Não dissemos coisa alguma e nem contratamos prazos. Esquivo aos controles cegos entre máquinas e matérias-primas, a fibra de vidro que me corta e pinica mãos e costas ganhou formas escondidas, não encomendadas por nenhum patrão, para mim e por mim somente reveladas como as próprias cicatrizes. Era a asa angelical de novo, a prótese, rígida e sem penas, silhueta sem ação, senão por fé. No fim de semana seguinte, eu não fui à missa. Tinha um anjo em casa e o coração sinceramente junto a Deus. O anjo ainda calado, não acho que fosse mudo, mesmo nunca o tendo ouvido. Não acho que eu lhe merecesse ouvir o canto angelical. Não tenho o ouvido absoluto dos virtuosos e pior, tendo-o empapado em ceras e outras sujidades da indústria, já que nunca faço uma ablução completa, chego em casa e deito e durmo apenas isso todo santo dia. O anjo, ainda calado, abraçou o artefato que eu lhe fiz em terra e plásticos, acoplou-o na omoplata, levantou-se em voo aos trancos, um tanto desengonçado, se esforçou equilibrado entre os pesos desproporcionais que direita e esquerda têm. Mas subiu, alçou, conseguiu, voou para sempre. Adeus. Orgulho é um mergulho em alto mar, só para se afogar. Interregno. A musa, sem a blusa,
Me seduz no almoço para num papel almaço rabiscar os seus ditames. Poemas pardos, envelopados, versos mestiços, irritadiços, michurucas, sem estrela nem oráculo, estrebaridos com o horário. Ponto, sinal, registro, cheque. Zombaria de moleque, que ainda há de ver-se com o mundo. É o progresso que me rosna, late, bufa, mostra os dentes, toda vez que eu subo a rua. Cachorro doido em pleno fevereiro, março, abril, não fecha de jeito nenhum a boca imensa. Melhor passar ao largo logo e apertando o passo. Piranda. A fogueira aos professores, promulgada no Planalto, apoiada pelo povo, referendo e reverência, fogo no centro do pátio, crianças cantando em roda, pirando na ciranda, piranda. As tias boas de mãos dadas com os pequenos, puxando cantigas, banando caatingas. O acompanhamento é um banzo merencório e desafinado, que nunca se ouvira, mas soa o sinal final do recreio. Mísera acorda, miséria e corda tem. A peremptoriedade de uma árvore inspira estar no mundo sem rancores. Trocar mágoas por uma dessas esperançazinhas baratas de telenovela ou de canção bem popular, que faz a vida revelar sua inequívoca feição de maravilha. O céu de São Tomé, nem vendo para crer. Ou o céu de São Tomé, só crendo para ver. Ou o céu de São Tomé, nem crendo vender. Ou só mesmo vendo para acreditar, e vendo ainda não duvida da vida. O olho. O olho é uma espécie de globo. É um pequeno planeta, com pinturas do lado de fora. Cecília Meirelles. No olho eu olho. Não olha, não mais. Vê. Eu vi. Enxerga. Eu finjo. Não adianta. O olho agora vê, apenas. Olhares não se cruzam, veres se incidem, sequer observares se questionam. Enfoques contracolidem às vezes de passagem, olhares se perderam, do olho que eu olho. E como eu palmilhasse vagamente uma estrada de Minas pedregosa, erguendo o queixo um instante, vi aquele estranho poste, arvorezinha baixa e sem folhagens, em cujo cume uma mensagem empoleirada gritava com os passantes. Para surpresa minha, que creio na enormidade da natureza e na existência de linguagens e propósitos sobrenaturais, era uma placa apenas, em língua humana corriqueira, a conhecida norma padrão da língua portuguesa, objetiva e breve, rota de fuga. Anunciava em pregação, acompanhada da figura humanoide. Palitinhos figurando tronco e membros, com aquela bolotita a servir-lhe por cabeça. A rudimentar figura que, obviamente, fugia,
sobressaltou-me com certo exagero, sobremaneira. A indicação da fuga, o conselho, o incentivo, aquilo, a advertência, a ordem, o organismo, o cismo, o cinismo. Vinha mesmo eu trabalhando macambúzio enquanto caminhava uns planos de fuga. Evasivo, sufocado pelas raízes que me fixam neste cercado de aquis e agoras, desde sempre entre as montanhas. Panela de cozinhar destinos em fogo brando, diuturnamente. Mas a contravenção, a desobediência, a revelia eram parte inarredável ao cumprimento de qualquer intento que se me viesse a formular na prática. Fugir assim, por indicação, amando, me fazia expulso, expropriado, despejado por gatunos, a me tomar em casa e prumo por mero divertimento ou crueldade só. A casa, a estrada pedregosa, as minas e os minérios, tudo que me aquecia a juvenil revolta, lenha torta, revoltava ao interesse, verdecia meio indecisamente, remanso incandescente, espécie de amor próprio impertinente, coisa de gente besta das Minas Gerais, capial sem naus, de anacrônicos brios, queijos, rios e cerros frios. Andei um tanto mais e vi que floresciam outras muitas dessas mudas, indecente espécie, sobre o sono rancoroso dos minérios, cutucando o cocuruto das rochas dormentes. Uma floresta inteira, ainda que esparsa ainda, de rotas de fuga, infestação estrada fora semeada, até embrenhas de mato, locas, breus, uma lavoura, um campo, uma indústria de azougue e tropelia em latência, incrustada ali por gente que não crê em nenhum qualquer levante, de toda a vida sepultada sob as rochas proterozoicas, que só em uma ou outra ocasião, cada 1000 anos, costumam espiar com um rabo de olho o que os piolhos gentes lhe andam hora ou outra a catar sobre as carecas, superficialidades tão supérfluas aos olhares delas, bilenares. Daí, o que não era necessário e nem tinha cabimento, não se deu, mas como se... Olha, repara, ausculta. Essa riqueza sobrante a toda pérola, essa ciência sublime e formidável, mas hermética. Era a rocha que me sussurrava, de debaixo do capim gordura, sabe-se lá por que votada a mim. Essa total explicação da vida, esse nexo primeiro e singular, é o dinheiro, e só, e tudo, e o mais, e o muito, e o que seria além então? Que opção? Baixei os olhos, incurioso laço, desdenhando colher a coisa oferta. A treva mais estrita já pousara sobre a estrada de Minas pedregosa, e eu, sem saber que atitude seria agora digna dessa revolta rejuvenescida, da energia burilada pelo tempo, mais obtuso que aquela noite sem estrelas. Fugir, romper, extrapolar as formas que sempre me opuseram ao cosmopolitismo até então idealizado e buscá-lo, ou permanecer, fincar o pé de vez na odiosa tradição, sobre a qual eu quis cuspir em cima, e assim lutar, sem nem sequer últimas forças, como um Quixote, ainda mais simplório porque esquecido no meio de mato e pedras em finais de mundo sem cantares, e humilhado pelos inimigos invisíveis e fantasiosos nos quais não nos convém crer, alardear e muito menos enfrentar. Interrogar foi só o que fizemos, Madrugada e eu, seguindo a fortuita caminhada de mãos atadas, a evocarmos folclóricas crendices amigas da insônia, caraminholas vestidas de camisolas rotas, rojas, pergíveis perambulantes, até o sol surgir, inoportuno e repetitivo, como as questões com as quais convivo, ainda que durante o dia,
estagnado no lugar defronte à placa que, ao invés de indicar-me rumo, tira o chão. Raio rompedor da noite, corrompe meu silêncio num rompante. Tudo que era calmo de repente, instantes depois do clarão, é estrondo. Um grito grave e tenebroso, um grão de pólvora no osso, o som que em fúria falta ao olho, que da garganta emerge e rasga representação. Certo é só o perigo de viver, e já foi dito. Todo escudo é imprestável. Diante disso, o tudo, já visto e quisto, amaremos ainda, sempre, por encomendar belezas, mesmo seguros da desproteção. Ver de verdade crua e tua. Degusta que te alimenta, sem temperos nem preparos, anteparos, antepastos, mas na tora. Embriagado de certezas, decidiu a linha reta, deu com os rumos n'água, encharcado de caretas. Por que não cessa a pergunta que não quer falar? Sopro óbvio e já morto entre dentes. Pós-verdade. Então o sim negou-se a confirmar o que era certo. Líquido quis bancar o esperto, celebrando o sinão, contra sim o si próprio. Daí para frente nunca mais ao menos mesmo, vale tudo e quase nada, confirmada negação. Aquele que se meteu a ser, mais do que máquina humana, não se contentando em comer, cagar, reproduzir, si, era pouco, insinuou-se mais que insumo, em tendenciosos entendimentos embrenhou-se até o tédio, recusou, desobedeceu, ignorou a ordem. Panda é minha, panda é sua, dele, dela, deles, delas. Panda é vossa excelência, sim, senhor, também. Ora. Devocional 1. Jesus no sovaco, fechado, asfixiado, axilado, exilado, viciado em desodorante barato, vendido na igreja barato, aos gritos e rodopios da retórica barata que sai caro, inseticida, toda a atenção devocional é fiel. 2. Jesus à mão, ali, junto do povo como quando e sempre. Se, não. Posto de lado como quando e sempre, no sovaco. Jesus contigo, de casa para a igreja, porém sem nunca lhe abrires uma ideia. Páginas dentro, embrenhado e fosco, dás-lhe o sovaco como fosso e a indiferença. Vai ao outro a crença, a César o que é. Jesus, cuspido na cara dos outros e escarrado aos dessemelhantes, urrado em surras e desconhecido, ensovacado e combalido, pedra empunhalada ao Deus que vem, gansa. 3. Contudo, a fé que é o que mesmo, que não se desfaz por não se poder fazer, e feito artificioso, mantém ali por perto ele, junto do povo, sim, e como quando e sempre, já traduzido em língua de poder, se ler, espalhado, dizendo coisas de poder quebrar, se contraditórias aos ditames. 4. Mas como quando e sempre, ainda pelo menos, posto de lado, agora aqui, em só vacado, gritos no vácuo do deserto circunscrito, em cá adernada aridez. Deus sussurra. Deus sussurra,
e o barulho do tempo que fazer obnubila a eloquência dessa voz imperceptível e grave. Entre um carro e a furadeira, no entretanto, entre o trem e a ambulância, a sirene da polícia, o apito do navio, a reclamação do transeunte e a do residente, o ruído, o ranger, o rancor, o roedor, Deus sussurra. E feliz de quem captura, no reino ruidoso das palavras de não poesia, peixe epifania, insight revelado, a melhor ideia de uma vida toda àquela hora. Só que um sussurro só, suave feito um murro, sussurrada em pé de ouvido, sopro do divino que te põe de pé, em frente, sem limite em mente, carente crente, com a fé da manhã fresquinha. Para além das duas esquinas, o menino não podia, nem mesmo durante o dia, transgredir passeios, pés vadios e anseios. O vento nunca veio me levar para longe. O vento nunca veio me levar para longe. Criança, eu subia no telhado, abria os braços, fechava os olhos, e o vento nunca veio me levar para longe. Adolesci, desci das telhas e fui janela olhar menina que passava. Passado, em brancas nuvens e diabos. O vento nunca veio me levar para longe. As espinhas se foram, os espinhos ficaram, a barba cresceu, o cabelo caiu. Fechei janela e, já com roupa apropriada, fui contar da minha vida para um fiel companheiro, trabalhoso e companheiro, o companheiro de trabalhos. Companheiro de companheirismos que tão poucos companheiros compartilham. Bom, trabalhávamos juntos e eu achava bom. Mas não fui fiel. Tive um ar-condicionado, um AF-air. Nosso terceiro mundo A3 era quadrado e pequeníssimo. Durou. O ar gelado, mecânico, gerado, aquietava o coração, arquitetava um simulacro, sonho conquistado à unha e dedo e ler. Pago cada gota, expelido cada poro. O vento nunca veio me levar para longe. O frescor eu trouxe perto. A janela, só fachada. A janela. Vidro, transparência, céu e abismo. O vento mesmo, era lá fora. O homem. O que é que tem que ele não tenha, que não queira? Louco, não haveria braço ou barra de aço que me segurassem. Os botões do paletó voaram sala adentro, peito nu, janela afora, 18º andar. Fechei os olhos e abri os braços, largos. O frescor do vento era menos frio e enrubesceu minhas bochechas. Fui criança novamente um segundo, do telhado fui maluco um segundo para um terceiro, depois de outro antes primeiro ter aspirado um seu sigilo espectador. Sorri, grande, largo, porém curto, até lembrar que o vento nunca veio me levar para longe. Caí, despencado, jaca mole madurada, a segunda vez na vida, a primeira como luva no sistema. Caí, sim, aterrado, mas já caindo, que o chão me venha, ora, quis, sincero. Pavor passado, cheguei mesmo a aliviar-me, por não ter mais daqui em diante que disfarçar sonho nenhum. Desdém zejoso, mas logo ali, ainda precoce antes do chão, a infortuna. Na gravata, o nó, ainda pendida do pescoço, prendeu-se a uma qualquer ferragem velha do edifício, mais ferrugem que ferragem mesma. Aferrou-me, salvou-me um resto de vida. Salve a arquitetura contemporânea, a arquitetura do fracasso. O vento nunca veio me levar para longe. Os dentes caíram, a barba branqueceu. Desatei o nó da gravata,
nó em que o mundo gravita, desci, voltei para casa, sentei na varanda que dava para a rua e, pasmem, um fiozinho de esperança ainda escorria com aflito e delicado afinco. Eu o vi, desenrolei, fechei os olhos, limpei a mente, contei até 100, tu e 1, tu nada. Contei 110, 112, os olhos procuraram luz, a luz só clara e tanto do dia que revela objetos e pessoas ainda antes que a noite nos desapareça. Nem sequer lacrimejei, apenas recostei-me na cadeira, sem conforto. O vento nunca veio me levar para longe. Os olhos secos devolveram gente que passava. Em pouco tempo, passariam por ali mais do que eu me permiti passar a vida toda. Umas tinham MP3 players, umas outras guarda-chuvas, todas sempre seus problemas. A ninguém faltavam suas mochilas. A barba caiu de vez e a pele não estava mais no seu lugar. Tanto tempo para notar. O vento nunca veio me levar para longe, porque algo em minhas costas é pesado demais para me deixar voar. Só se eu construísse um avião, com enormes bagageiros, esse nosso todo apego, e tanques de combustível eternos, e asas retratáveis, e motores incineráveis, fuselagens anti-impacto, cada peça costurada à mão. O vento não. O vento nunca veio me levar para longe. Em cada praça que eu passo, em cada passo que eu posso, não possuindo mais que um prosseguir, passo a seguir, como em perseguição. Essas pedras de beira de rua meio fiam do que viram, desde antes até o asfalto, desde a terra. Hoje, entanto, quanto mais, menos sobreviventes. Indignado, digo o nada, enfatizando, indago o nem. Aí, o já era. O bicho dos meus sonhos de infância, o bicho que eu temia com toda a água do corpo, o bicho que um dia eu esqueci com indiferença, o bicho me espreitou na fase seca da vida, a fase em que engoli, sem sal e crua, inteira e fria, a bola grande branca, toda neve, acumulada, abriu muito maior o vazio do meu estômago. Dali, despontam olhos abrasivos causticantes. Dali, sobe um vapor pela garganta quente. Dali, concentro a dor da minha cabeça. O bicho da minha infância, de dentro, me engole. Entertido, entertecendo, entristecido. Ensejo eu busco desde que nasci, e vou assim até atravessar. A sombra molhada do lago é um recital alagado, umedecendo-me a orelha, o breu. Noite submarina de imersidão subversiva que leva a alma e lava limpa em nitidez cada nota que o olho inútil não nota. Bocejo. Deito-me na cama com a boca aberta. Espero que uma coisa preta venha me levar para onde nada penso, onde nada é tenso, aonde vou suspenso. Fecho a boca, o olho enche d'água, sem choro nem vela, nem luz nem motivo,
para não me entregar. Me entrego e vou, ora sim, ora não, na palma da mão do insensível voo. Uma estrada com flores nas margens, caminho no meio das flores, sozinho no meio das flores, intáteis imagens. Estrada para trás do que é frente, para contramão do que a gente imaginava querer. Destino da noite esquisito, destino de fim fortuito, no amanhecer. Dormir é motivo para ir, mais uma vez por ali, para além de onde já li, lugar de dormir. 11h40. Os ônibus furam os sinais e ganham tempo, e ganham do tempo, e ganham sinais do tempo, e furam o tempo e o tempo os fura, e ganham com o tempo mais sinais, e ganham mais e mais e mais sinais. Soneto sem sol. Que sol encontrarei neste passeio pelo céu escuro? Um apagado moribundo, um grande óvulo infecundo, luz que procuro. Que céu retornarei levando o sol de volta para casa? O outro lado do hemisfério? A campa do meu cemitério? Pausa em brasas. Que pouso acolherá o seu cansaço frio? Quem reconhecerá o círculo sem fogo? Quem lhe trará inocente gesto um copo d'água? Rirá de ti o solo infértil, o seco rio? Gargalhará o cientista enlouquecido e previsível? Ou só o cinza, assim, colorirá de mágoa um planeta inteiro? Ciência. Autoextinção é um conceito humano. Invenção. Autoextinção é uma conquista para toda a humanidade. Ao lado do lado mais baixo do baixo de 6 cordas, um grilo toca sua melancolia. Grave, triste, linda, como a vida que se sabe tris, de grilos, de grilados, de grilhões e grilhotinas. Maior ou igual. Um soldado raso atravessa um rio profundo em busca da bala perdida de um general. Não é perdoado atraso, não é indicado rumo, as chances são reduzidas, o esforço sobrenatural. Não é mais que mais um caso. Comuns homens de todo o mundo fazem por vezes repetidas esforço maior ou igual. De repente entrei na nóia de que encher pulmão de nada adiantava dar o agora ao adiante. Fale comigo, pelo amor dos meus ouvidos, pelo não que tenho dito, pela ausência eu te convido, fale comigo. Pela brecha de convívios, pelo ó que é um umbigo, pelo nó que a tem exíguo, fale comigo. De mim mesmo para comigo, do que sinto seu sentido, do que acho seu perdido, fale comigo. Seriado. Amemos, pois, pra ti eu tenho n'alma beijos, prantos, sorrisos, cantos, palmas, um abismo de amor. Castro Alves. O amor, a dor, o amor, a dor, o amor, a dor. O amor, o amor, o amor, o amor. Amorter, amortecer,
Pra quê? Amo, amas, amor. Ama que não ama, amar. Amado, amassado, amordaçado, amaldiçoado, a amar. Amar para se afogar. Amor ter. Amor tecer. Pra quê? Eu junto as cinzas dos S's, as brasas dormidas dos Os, as daqueles e mais esses. Acendo a fogueira gelada que gera o sinal sem fumaça, nem fogo, nem brasa, nem nada. Abano um pano esburacado que um crente emprestou ao descaso, deixado esquecido, alargado, catado na palma da mão, que insiste contra a razão, se agarra à fumaça no ar. Busquei atravessar barreiras invisíveis. Prosei em terra firme, já do lado de lá. Lá, de lado do já, ninguém viu. A raiva corre dentro dos apartamentos, trancada em violência pura. A raiva ruína da rua empolvorosa, de onde nascem os caminhos todos. Raiva semente, semovente. A raiva prisioneira mora em casa ruidosa. Sonos dissimulados, mais raivosa é a garganta presa de silêncios. A rua abarrotada arruína a raiva solta, clandestinamente cultivada em cativeiros cada vez menores, no sangue, na pele, nas pontas dos dedos das mãos, na tecla, na letra, no palavrão. Há um livro inominável, mendigo literário, habitante de subcolchões, de onde há tiro toda noite para corrermos pela casa nus e juntos, as janelas bem fachadas. Orgulhoso de seu campo, o fazendeiro não é nada sem o gado. Caquistocracia. Viva o novo regime. Ai, mas eu odeio dieta. Odeio direto. Ode ao reto. Ratos. Atos de ofício. Orifícios. Dentifrícios. Artifícios. Arte? Hã? Ai, difícil? Fício. Fóssil. Fúzio. Foda. Foda-se, puta que pariu, caralho! Pare, mas não é filho meu, não. Ateu. Em nome de Deus. Dará, diz que deu, diz que dá. Diz que denúncia pode cancelar. Economia, ninguém mais é bandido. Meu tio conhece um cara que é. Mulher, índio, bicha, vagabundo, todo mundo. Oriundos do Orion, aspirantes ao Zenit. Judite, este espaço não está adequadamente limpo, querida. No meio do rabo, vai tomar na cara. Entre as nádegas, claro. E escorreu pelas pernas. Preste atenção ao serviço, sua incompetente. Penitentes e pleiades. Ai, credo, gente fina não peida. Muito menos escreve essas coisas. Estudei pouco e daí? Dou na sua também. Hein? É. Ó! Monocordiais. Dia a dia, tudo se apropria. Quem diria? Lucubrações.
parodisíaca. Mote. Aos escolhidos de Deus, a dádiva vem do céu. Glosa. Auspiciosas notícias nos chegam de além-léu, referendadas milícias cumprindo o bravo papel de defender vitalícias nosso país europeu. Esperançosas notícias se espalham de del em del, distantes das estultícias nos formaremos tropel, marchando entre os felícias com vivas de um quartel. Inspiradoras notícias sorvemos com queijo e mel. A hora agora é propícia contra opressores ateus que creem em cientistas contra a família e os céus. Muito convincentes notícias reforçam nosso papel. Nós, os terraplanistas anti-vacinas gospels, a voz sem qualquer malícia anti-brilhantes pixels. Convenientes notícias nos dão a toga ante o réu. Revelação adventícia aos escolhidos de Deus, mesmo que em parte fictícia, a dádiva vem do céu. Depois de cada fim do mundo, o que tem brotado e vem nascendo não costuma ser exatamente novo. Olhando mais de perto, na fuça cara, bem no olho, o furacão é sempre o mesmo: vento. Catador de após. Catar. O que mais resta? Catar o que mais resta. Descartes antilógicos, sobras assombrosas. O pão dos poucos, a chã de fora, o chão. A roupa a romper-se, arrancada, a pá de pau na paz. Lixam-se, lixem-se. Desejos mitológicos, direitos nunca certos. O todo, todo, mais que uns nacos. A iguaria que igualaria, a digna idade. O bem que bom, a torto e ao dito reito. Reusa, reutilizura, reciclemos. Teremos todos a tal errância para se tolerar. Ainda. Então, cata a dor, mira, dispara quem merece o quanto ama. Manipula o rejeito a extra ir-lhe o raro e, feito, claro, cristalina como um dia foi a água. É hora de acordar. Os primeiros raios de um sol que aconchega a carne, ainda a descolar-se de um sonho úmido, começam a surgir, pintando a noite com as manias coloridas da manhã. É hora de acordar. Os pássaros trincam sobre as árvores. É hora de acordar. O galo já cantou faz tempo, nos campos onde ainda galos há. É hora de acordar. O cheiro de café fresco escapole pelas frestas de janelas e portas mal cerradas. É hora de acordar. O cobertor se descuidou ao chão enquanto tu dormias. É hora de acordar. Nos tantos lares, as donas de casa se reiteram na cotidiana faina. É hora de acordar. Nas fábricas, os operários reiniciam o que nunca terminaram, nem sequer terminariam, nem jamais terminarão, suas ações sempre meio. É hora de acordar. Nos supermercados, padarias, bares e até nos bancos, logo mais, os cidadãos de bens gozam a cortesia tão simpática dos sorrisos que os recepcionam, tendo espantado em árdua luta a inconveniência dos bocejos ainda de madrugadinha. É hora de acordar. Nos escritórios, como públicos e tão privados, nos quais se decide um por todos, todos comuns, segue o trabalho como de costume, o de sempre. É hora de acordar. Monólogo de Alberto Caeiro sob a lua, a respeito de uma casinha de pau a pique,
em Santana do Rio Preto. A casinha que me olha, que não me olha porque nada olha, já que não vê como eu a vejo, de pau a pique é como eu sou em muito, em nada, porque sou de carne e vista. E menos do que ela eu sou, porque cismo e ando atrás de ser mais alguma coisa sem saber o quê. Mas ela sabe, melhor ainda, ela nem sabe, e simplesmente é, impregnada de o ser. Abriga do vento frio e do sol e da chuva, mesmo quando cheia de penumbras, só. Enquanto o barro dure, não procura mais que estar ali, constante. Eu, no sol, na chuva, na garoa e ventania, na faina de andar atrás do vir a ser, nesta nova encarnação, encadernada e curta, em um novo mundo, sem acreditar nem mesmo nisto. Sou, portanto, mais e menos do que ela, ambos erguidos por gradis de ossos e lenha, por querer já esquecido da idade de outra vida que, repito, nem existe. Como então posso falar de tantas coisas que não há? Mentindo, como fazem os homens todos, mais os poetas. Eu mesmo nem estou aqui, repito também isso. Me roubaram o que fui e dizem ser-me, foi só isto. Me desfiguraram o rosto e o resto, penduraram na parede, uma de cimento e cal e rebocos muito menos dignos que o pau a pique ali de fronte. Vejo tudo isso por fora, sempre, me fingindo por dentro, convivendo impermanente, sendo estadia. Artência. O que me arte não é o sol, nem fagulha de maçarico das 6 às 6 e tantos, nem o convite para sumir de um de vocês qualquer desinteresse, nem mertiolate, nem cachaça, nem tapa na cara, nem sal na casca da ferida ou queimadura. O que me arte é não ter ar para te soprar, ou ar para soprar. Arremate à moda antiga. A despeito de todas as ironias que vão sempre bem em poesia, devo declarar-me amo. E não interessa se este poema merecerá menção de honra, mais provável é que não, razão de hilo à gaveta de antemão, mas não ao lixo, nunca ao esquecimento, não ao limbo, vês que é lindo o sentir que o move e suscita. Ainda melhor seria rematá-lo com um nome, que é Simone. Fecho douro a abrir-me ver por dentro, como a nenhum papel jamais eu poderia confessar em letra escrita.